aproveitando os playoffs do NBB para produzir um material novo do Fla Basquete. Então, GIFs, vídeos de escalação, materiais que a gente pode vir a usar numa cesta de três, numa enterrada, em lances capitais do jogo. Então, a gente está produzindo isso tudo para usar, principalmente no Twitter, durante a narração dos jogos. Mas e aí? Não, não. Então vamos pensar um negócio. Vamos falar um negócio. Não precisa ser muita coisa não, né? Pode ser rápido. Pode ser rápido. Vou falar assim, ó. Vou falar mais ou menos. Fala o que a gente falou ali. Fala assim. Vai lá, vai lá, vai lá. Vai lá. Não, fica sério, fica sério. É sério, é sério, é papo sério, é papo de... É sério, aí, é papo de chamar a torcida, é momento sério de playoff, vamos ficar rindo que é foda. Vem com a gente, Tijuca é a nossa casa. Vocês que tem que fazer! Aí, porra! Vem com a gente. Vem com a gente. Não fala Libertadores. Não fala Libertadores. Não fala Libertadores. Tem mengão na quadra e não fala. Caralho, é muita coisa. Peraí. Não fala Libertadores. Tá. Se eu falar, tu não tá pra mim. Na quadra, nosso playoff. E o futebol jogando pela. Não fala Libertadores! Gente, na quadra e no campo. Aonde você for, vá de Uber. Aí. Aí eu vou pra lá e você vai pra lá. Isso. É que o motorista é ele, ó. Vai dividir. A gente tá de van? Meu irmão, é quatro, dois carros. Eu aqui e ali. Aonde você for, vá de Uber.